Olá, meus amigos, estamos aqui então para mais um vídeo, né? Só aguardando o adversário, assim que ele chegar, a gente já começa e avisar vocês, né, que de segunda a sexta nós temos live, né, às 20 horas e no domingo amanhã às 5 horas da tarde, ok? E não se esqueçam de deixar o like ou dislike para ajudar o canal. Então chegou para ti 1443, vamos de CB4. Opa, em russo, em ritmo de samba, ó. Ah, aí, ó, veio na russa em ritmo de samba. É, mestre. É, veio na linha principal, né? Veja, ele tira a peça daqui pra mim não dá e dá, aí eu ponho e gera uma maioria, ó lá, ó. Já joguei essa linha, veja, quem não conhece a ritmo de samba tem muita dificuldade. E fica aquele espinho lá, né? Se ele trocar duas por duas, esse golpe aqui empata, ó. Veja que fica meio obnubilado, né, para ele. Olha lá, ele só tem essa mesmo. E eu vou lá, ó. Que é para impedir, né, o avanço. Deixa eu ver isso daqui. Aqui eu sempre me esqueço. É, empata. É, o lance de ganho é esse daqui mesmo. Isso, olha lá, agora eu vou lá, ó. Ameaça aí, né? E agora eu vou, ó. Tá vendo, ó? E nada detém, ó. Eu vou. E se ele vier, olha lá, ó. É, isso que eu ia falar, se ele viesse, eu posso vir, né? Troco, mas aí dá uma. Como que se diz? Oposição pra mim, mas ele cria caso. Então eu vou lá, ó, simplesmente lá, ó. Por que com essa? Porque se ele vier, eu passo e essa daqui segura aquela, ó. E se ele vier, eu simplesmente vou. Ele ataca, eu saio, ele vem, eu vou. Ele vem, eu faço dama, ele sacrifica. Vem, eu dou a dama e tomo lá. E se ele vier, eu venho. Aí ele vem, eu vou lá, ó. É uma posição muito difícil, fica, né? Depois de deixar sacrificar as duas, o H8, né? Justamente aquele espinho que eu falei. Veja, aqui eu só dei um tempo, eu não deixei ele trocar, ó. Aí, ó, ele vem, eu vou. Ele vem, eu vou. Olha lá, aquilo que eu falei pra vocês, ó. Ele vem, eu vou. Ele vem, eu faço dama, ele sacrifica. Vem, eu dou a dama e tomo. É, foi bom rever, eu já joguei várias vezes essa partida, né? Mas sempre é bom ver, né? Inclusive devolvendo a peça não fica bom também, não. Veja que não tem o que fazer, ele troca e vem, eu só jogo e fim triste de amor. Nem sacrificar essa, nem sacrificar essa, nada. É, e aí eu já vou dar como terminado, né? Fim triste de amor, ok?